Três criminosos encapuzados renderam um caseiro, sua esposa e filha em uma fazenda aqui na cidade de Piuí. Eles foram amarrados com fitas do tipo enforca-gato e trancados em um quarto. Durante o assalto, os criminosos beberam e comeram alguns alimentos da casa. Depois, desligaram o padrão de energia e fugiram levando um trator acoplado a uma trincha. Eles fugiram na sequência, deixando toda a família amarrada e trancada dentro da casa. As vítimas relataram para a Polícia Militar de Piuí que apenas ouviram o barulho de uma moto e que um dos suspeitos era uma pessoa morena, com aproximadamente 1,70 m de altura, e estava com uma blusa amarrada no rosto, portando um revólver com cabo vermelho na cintura. As vítimas, elas só conseguiram acionar a polícia na manhã do dia seguinte ao assalto, quando o tratorista da fazenda chegou para trabalhar. A Polícia Militar de Piuí conseguiu prender um dos suspeitos e recuperaram um trator que já estava na cidade de Conceição da Aparecida. A polícia não informou, no entanto, sobre os outros dois suspeitos.